Om Jnanati Mirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Stadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namaha Narayanam Gurum Vande Sharanyam Bhakta Bandavam Gauramanuvistam Purnam Radhadasyam Pradayakam Rupanugacharya Varyam Rupamanjari Preshtakam Patita Pavana Bandavam Yugacharya Narayanam Vanchakalpataruvyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tvise Namaha Shama Sundara Shikanda Shekara Ismerahaster Murali Manohara Radhikara Sikamam Kripanide Swapriya Charana Kinkarim Kuru Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavanishwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vendai Tulasi Deviai Priyaye Keshavasecha Krishna Bhakti Prade Devi Satyavatyai Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo Hare Ramo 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 Hare Hare. Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus de Paramaradatama Shri Guru Pada Padma Nitya Lila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Paribraja Kacharya Ashtotara Sata Shishrimad Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaja Shila Gurudeva e também a todos os nossos Mahabhagavatas Acharyas Shri Pandava Gauriya Guru Varga aos estudantes, sannyasis, brahmacharis, vaishnavas, vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Shila Gurudeva e de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar sequência à leitura do livro Jaiva Dharma. Hoje, então, vamos começar a primeira divisão do livro, que trata dos fundamentos de Nitya e Naimitika Dharma, ou seja, o Dharma eterno e temporário. Vamos ao capítulo 1. Capítulo 1 é os Dharmas eterno e temporário da Jiva. Dentro deste mundo, a ilha de Jambudvipa é a mais super excelente de todas. Em Jambudvipa existe a terra de Bharatvarsha, né? E ela é proeminente. E dentro de Bharatvarsha existe um local mais elevado chamado de Gaurabhumi. Dentro de Gaurabhumi, as 9 ilhas da região de Srinavadipa Mandala são as mais distintas. E em uma área de Srinavadipa Mandala, às margens orientais do rio Ganges, do rio Bhagirathi, existe um local muito bonito chamado Shri Godruma, que está ali presente eternamente. Então vejam que aqui Srila Bhaktivinoda Thakur já começa fazendo uma apresentação sobre a estrutura hierárquica, né, dos locais mais importantes dentro desse universo. Então ele fala de Jambudvipa, né, que se refere a uma ilha que seria muito grande, na qual, que, na verdade, representa o planeta Terra, né? Jambudvipa é a Terra. Dentro da Terra, você tem Bharatvarsha, que é o continente indiano, né? Dentro da Índia, você tem Gaurabhumi, que é a terra de Mahaprabhu, né? Que é representada por essas 9 ilhas, chamadas de Navadvipa. Tá? E dentro de Navadvipa existe um local chamado Godruma, que é uma das ilhas, uma das 9 ilhas, né, que compõem Navadvipa, é Godruma. Então, esse é um local
vamos dizer assim, muito especial dentro do universo. Antigamente, muitos praticantes exaltados de Bhajana viviam em diferentes lugares de Shri Godruma. E foi ali que Shri Surabhi, a vaca de origem divina, adorou, né, o Senhor Supremo, Shri Gaurachandra, dentro do seu próprio kunja, né, ou da sua morada, que era um bosque coberto de trepadeiras de flores perfumadas. A uma pequena distância dali havia o kunja de Pradyumna, ou Pradyumna Kunja, onde Shri Premadasa Paramahamsa Babaji, um shiksha discípulo de Pradyumna Brahmachari, o melhor dos associados de Gaurachandra, vivia em seu kutir, ou seja, na sua cabana, coberta de uma densa folhagem, e passava a maior parte do seu tempo constantemente imerso no, em absorção divina durante o seu bhajana. Então, o cenário aqui descrito é, na ilha de Godruma, um kunja, ou seja, um bosque, muito bonito, perfumado, né, por flores, né, de trepadeiras das mais variadas, Malati, Madhavi, né, onde existia ali um grande mestre associado de Mahaprabhu chamado de Pradyumna Brahmachari e um de seus discípulos, né, mais proeminente, chamado Premadasa Paramahamsa Babaji. Tá, é importante lembrar desses nomes, porque a partir de agora começam uma série de diálogos e interações com diversos personagens. Então vocês vão já memorizando. Os primeiros a aparecerem em cena são Pradyumna Brahmachari, que é o mais proeminente, um associado de Mahaprabhu, como aqui foi descrito, e o seu discípulo, Premadasa Paramahamsa Babaji, que vivia numa cabana próximo dele. Shri Premadasa Babaji era um refinado erudito e ele era totalmente versado em todas as conclusões dos Shastras. Ele se abrigou na floresta de Shri Godruma com apenas uma convicção em mente, sabendo que a essência dela era não diferente de Shri Nandagrama, ou seja, Godruma Dwipa representa em Vrindavana Nandagrama, que é o local de nascimento de Krishna, né? Ou onde Krishna cresceu, né? Basicamente. Krishna nasce em Gokula, mas ele cresce em Nandagrama. Pela sua rotina diária, Babaji Maharaj, no caso aqui é o Premadasa Babaji Maharaj, né, cantava 200 mil santos nomes e oferecia 100 reverências a todos os Vaishnavas, reverências prostradas a todos os Vaishnavas, né, diariamente. Tá? Ele mantinha a sua vida aceitando donativos, né, das casas dos agricultores da região. Sempre que ele encontrava um tempo vago das suas atividades diárias, ele passava esse tempo não com conversas mundanas, mas sim lendo o livro chamado Prema Vivarta de Sri Jagadananda Pandit, que também foi um associado íntimo de Sri Goura Sundara Mahaprabhu. Nesses momentos, os Vaishnavas vizinhos ali dele se reuniam para ouvir com grande devoção, enquanto Babaji ele lia este livro com os olhos cheios de água. E por que eles não viriam ouvir, né? Afinal de contas, este tratado divino, Prema Vivarta, está recheado de todas as conclusões sobre raça, ou seja,
a essência líquida condensada das emoções transcendentais integradas. E além disso, os Vaishnavas são inundados por ondas, né, que provenientes da doce voz que ressoa de Babaji Maharaj, que por sua vez é capaz de remover o fogo venenoso da sensualidade em seus corações, como se fosse uma chuva de néctar. Ou seja, as palavras de Babaji Maharaj eram como uma chuva de néctar que apagava este fogo venenoso da sensualidade, ou seja, da luxúria material. Então todos vinham ouvir, né? Por que não ouvir? Uma tarde, tendo completado o seu canto de Sri Harinama, Babaji Maharaj começou a ler então Prema Vivarta em sua cabana, que estava ali sombreada por trepadeiras de Madhavi e de Jasmim. E então ele ficou imerso num oceano de emoções transcendentais. Logo em seguida, um mendicante, na ordem renunciada de vida, se aproximou dele, prostrou-se aos seus pés e então ofereceu-lhe reverências, né, durante um tempo considerável, ou seja, ele se demorou ali prestando reverências. De pronto, Babaji Maharaj permaneceu absorto na bem-aventurança do seu próprio êxtase transcendental, né, e não fez ali muito caso daquele devoto. Mas, depois de um certo tempo, quando ele retornou à sua consciência história, ele então pôde perceber que um sannyasa estava prostrado diante dele. Considerando-se mais insignificante do que uma folha de grama, Babaji imediatamente também prostrou-se diante daquele sannyasi e começou a chorar, dizendo: ó Chaitanya, ó Nitananda, por favor, sejam misericordiosos com este caído, né? E o sannyasi então disse: Prabhu, eu sou extremamente vil e destituído. Por que você me trata dessa maneira? O sannyasi então, procedeu, tentando pegar então a poeira dos pés de lótus de Babaji Maharaj e colocar sobre a sua cabeça. E então se sentou diante dele. Babaji Maharaj ofereceu então lhe um assento de tronco de banana, de bananeira, né, e sentou-se ao lado dele. E com uma voz embargada, cheia de amor, ele disse: Prabhu, que serviço essa pessoa tão inútil pode oferecer-lhe? E o sannyasi então colocou de lado o seu pote de mendicância e, com as mãos postas, ele começou a dizer: ó mestre, eu sou o mais desafortunado. Eu passei toda a minha vida em Kashi e outros lugares sagrados debatendo as conclusões analíticas de textos religiosos, como, por exemplo, Sankhya, Patanjala, Nyaya, Vaisheshika, Purva Mimansa, Uttara Mimansa, e também estudando exaustivamente os Upanishads e outros Vedanta Shastras. Por aproximadamente 12 anos, eu aceitei essa ordem renunciada de vida de Sri Satchidananda Saraswati. Ao aceitar essa ordem renunciada, eu comecei a viajar por diferentes locais sagrados e, onde quer que eu tenha ido na Índia, eu mantive sempre a companhia dos sannyasis que aderiram à doutrina de Sri Shankaracharya. Com o passar do tempo, eu então evoluí pelos três estágios da vida renunciada: Kuchichaka, Bahudaka e Hamsa. Então alcancei o estágio mais elevado de Paramahamsa, no qual eu então permaneci por algum tempo. Em Varanasi, eu adotei um voto de silêncio. E
memorizei todos os versos recitados por Shankaracharya no seu Mahavakya, né? Que é Aham Brahmasmi Prajnanam Brahma Tattvamasi Sarvam Kaluidam Brahma. No entanto, a felicidade e a satisfação espiritual que eu deveria encontrar não estava vindo até mim. Mas um dia, eu vi um Vaishnava sadhu cantando alto sobre os passatempos de Sri Hari. Eu abri os meus olhos e vi que ele estava banhando-se em torrentes de lágrimas. E naquele êxtase, os pelos do seu corpo se estendiam eretos. E ele estava cantando os nomes de Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, com uma voz embargada enquanto dançava. Os seus pés escorregavam e ele caía no chão uma vez após outra, repetidamente. Quando eu o vi e ouvi a sua canção, meu coração se encheu com um êxtase indescritível. Embora essa experiência mística fosse muito transbordante, para proteger meu status de Paramahamsa, eu não falei nada com ele naquele momento. Mas eu me condeno por isso, né? E fui assim amaldiçoado pelo destino. Eu não sei porquê, mas desde aquele dia meu coração ficou muito atraído pelos pés de lótus de Sri Krishna Chaitanya. Então, logo em seguida, eu fiquei obcecado com o desejo de encontrar um sadhu Vaishnava, mas eu não pude encontrá-lo em parte alguma. Nunca antes eu tive a experiência de nada parecido, né, de tamanha bem-aventurança que eu pudesse sentir enquanto eu vi e ouvi os santos nomes emanando da sua boca. Após contemplar, refletir sobre isso, eu concluí que o maior benefício de todos para mim seria me abrigar aos pés de lótus de um Vaishnava. Então assim eu deixei Kashi e fui para a belíssima cidade sagrada de Shivrindavana Dhamma. Lá eu vi muitos Vaishnavas sempre cantando os nomes de Rupa, Sanatana, Diva Goswami, num humor de grande lamentação. Eles estavam absortos em meditação nos passatempos de Radha e Krishna, e eles rolavam pelo chão cantando os nomes de Sri Navadvipa. Quando eu vi e ouvi tudo isso, uma grande avidez surgiu em meu coração para poder contemplar o Dhamma sagrado de Navadvipa. Eu então circumambulei, né, aos 68 metros quadrados de Sri Brajadhama, e então quilômetros quadrados de Brajadhama, e então vim para Sri Mayapur apenas alguns dias atrás. Eu ouvi as suas glórias, né, na cidade de Mayapur, então vim até aqui hoje para me abrigar nos seus pés de lótus. Por favor, satisfaça a aspiração da minha vida, aceitando-me como um servo, né, e objeto da sua misericórdia. Então, essa foi a prece colocada por Vaishnava pelo sannyasi de Kashi para o Babaji Mahashaya, né, para Paramahansa Babaji Mahashaya. Então, Babaji Mahashaya colocou uma folha de grama entre os dentes e, chorando, ele disse: ó Sannyasi Thakur, eu sou absolutamente destituído. Eu passei a minha vida inutilmente, apenas enchendo a minha barriga, dormindo e me ocupando em atividades fúteis. É verdade que eu estou morando aqui, nesse local sagrado, onde Krishna Chaitanya encenou os seus passatempos, mas
Enquanto os dias vão passando, eu apenas me encontro incapaz de saborear e de saber o que é esse Krishna Prema. Eu sou tão desafortunado que sou incapaz, né? Você é tão afortunado porque você foi capaz de saborear esse amor divino simplesmente por ver um Vaishnava, né, em um momento sequer. Você recebeu a misericórdia de Krishna Chaitanya Deva. E eu ficarei imensamente satisfeito se puder, se você puder se lembrar deste ser caído como eu por apenas um momento, enquanto você estiver saboreando este prema, e que minha vida então se tornará assim bem-sucedida. Ao dizer isso, Babaji Maharaj abraçou o sannyasi e o banhou com suas lágrimas. Quando o sannyasi Maharaj então tocou o corpo daquele Vaishnava, ele experimentou uma bem-aventurança sem precedentes em seu coração. Ele começou a dançar enquanto chorava. Enquanto dançava, ele começou a cantar: Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Jai Premadasa Guru, Jai Bhajanananda. Todas as glórias a Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, todas as glórias a meu divino mestre Premadasa e a bem-aventurança do seu Bhajana. Premadasa Babaji e Sanyasi Maharaj dançaram e executaram Kirtana por um longo tempo. Quando eles pararam, eles então conversaram sobre diferentes assuntos. Finalmente, Premadasa Babaji disse muito humildemente: Ó Mahatma, né, ó grande alma, por favor, permaneça aqui no Pradyumna Kunja por alguns dias, apenas para me purificar. E o sannyasi disse: Eu já ofereci o meu corpo aos seus pés de lótus. Quando você fala, por que você fala apenas em poucos dias? Né? A minha oração de anseio é para que eu possa servi-lo até abandonar o meu corpo, ou seja, por toda a minha vida. Sannyasa Thakura, então, como era um grande erudito, né, de todos os shastras, né, conhecia muito bem, sabia muito bem que aquele que permanece na residência do seu guru, né, naturalmente recebe as instruções do guru, né, então ele passou a residir ali com grande satisfação. Após alguns dias, Paramahansa Babaji disse para o elevado sannyasi: Ó Mahatma, Sri Pradyumna Brahmachari me deu abrigo, né, misericordiosamente me concedeu abrigo aos seus pés de lótus. Né? No momento, ele vive numa vila chamada Sri Deva Pali, né, nos subúrbios de Navadvipa Mandala, onde está absorto na adoração de Nisrinha Deva. Hoje, após coletar alguns donativos, vamos até lá para ter o darshan dos seus pés de lótus. Deva Pali é o mesmo local que a gente chama de Nisrinha Pali, é onde tem a deidade de Nisrinha Deva em Godruma. Né? E Sannyasi Thakura então respondeu: Eu irei acompanhá-lo, né, por onde quer que você vá. Seguirei sempre as suas instruções. Então, após as 2 da tarde, os dois cruzaram o rio Alakananda e chegaram em Sri Deva Pali. Eles então cruzaram o rio Suryatila. Então, conseguiram ali ter o darshan dos pés de lótus do associado de Sri Chaitanya Mahaprabhu, Sri Pradyumna Brahmachari, que estava no templo de Sri Nisrinha Deva. De longe, Paramahansa Babaji caiu no chão e ofereceu suas reverências prostradas ao seu mestre. Pradyumna Brahmachari, então, saiu do templo, seu coração derretendo de afeição pelo seu discípulo. Ele ergueu Paramahansa Babaji com ambas as mãos e o abraçou muito afetuosamente. E então perguntou sobre como ele estava. Então eles conversaram sobre diferentes assuntos relacionados ao Bhajana por algum momento, até que Paramahansa Babaji apresentou, né, o Sannyasi Thakur ao seu guru. Brahmachari Thakur disse com grande respeito:
Meu querido irmão, você obteve o mais qualificado guru. Você deve estudar o livro Prema Vivarta, sob a direção de Premadasa Babaji. Aqui no caso ele chamou Brahmachari Thakur, que seria o Sannyasi Thakur, tá? São sinônimos aqui no caso Brahmachari ou Sannyasi. Então aqui Śrīla Bhaktivinoda Thakura ele cita um verso: Kivavi Prakibhanyasi Shudra Kenenoi Jai Krishna Tattvaveta Sei Guru Roy Chaitanya Charitamrita Madhya Lila 8.128, que diz: mesmo que alguém seja um Brahmana, um Sannyasi ou um Shudra, se ele for completamente versado em todas as verdades concernentes ao conhecimento transcendental sobre Shri Krishna, ele pode ser um guru. Sannyasa Thakura então humildemente ofereceu suas reverências aos pés de lótus do seu Parama Guru e disse: Prabhu, você é um associado de Sri Chaitanya Deva e você pode purificar centenas de sannyasas arrogantes como eu apenas através do seu olhar misericordioso. Por favor, conceda-me a sua misericórdia. Então, Sannyasa Thakura, não tendo qualquer experiência prévia, né, de como é o comportamento recíproco entre os Vaishnavas, no entanto, ele aceitou aquela tratativa, né, e que ele havia observado entre o seu guru e o seu Parama Guru como uma etiqueta, né, e ele então passou a segui-la, e naquele dia em diante ele se comportou então de acordo com o seu guru, sem qualquer traço de duplicidade. Quando anoiteceu, após o arati da noite, havia sido terminado, o guru e o seu discípulo retornaram então a Sri Godruma. Então, o Paramahansa Babaji e o Sannyasi Thakur retornaram então para Godruma, né? Após alguns dias residindo no seu Kunja, né, o Sannyasi Thakur ficou ansioso para perguntar sobre algumas verdades espirituais ao seu mestre, Paramahansa Babaji. Nesse momento, o Sannyasi já havia adotado todos os trejeitos de um Vaishnava, né, exceto pela roupa, pela vestimenta. Devido ao seu treinamento, né, passado, o Sannyasi Thakur desenvolveu qualidades como, por exemplo, ter total controle sobre a mente e os sentidos, né, e também de se estabelecer firmemente no conceito da não-dualidade, né, e também de brahmanista, a fé no absoluto. Além disso, ele agora havia também conquistado uma fé firme nos passatempos transcendentais de Parambrahman Shri Krishna e ficou completamente humilde. Uma manhã, após praticar as suas os seus rituais no começo do Brahma Muhurta, Paramahansa Babaji então se sentou na sua cabana de Madhavi, no seu bosque de Madhavi, de flores Madhavi, cantando o Sri Harinama na sua Tulasi Mala, na sua Japa Mala de Tulasi. Naquele momento, o Sri Radha e Krishna, né, nos seus passatempos de Nishantalila, no final da noite, gradualmente então apareceram em seu coração. Porque este foi o momento, porque esse é o momento em que Radha e Krishna, eles têm que se separar, têm que deixar a companhia um do outro, né? Deixando aquele kunja para retornar às suas respectivas casas. Naquele momento, então, Paramahansa Babaji sentiu grande agonia pela separação e lágrimas escorriam continuamente de seus olhos. Quando absorto em meditação nesses passatempos, ele estava internamente ocupado no serviço daquele período do dia especificamente, através da sua forma espiritual perfeita. Assim, então, ele perdeu completamente a sua consciência do seu corpo físico.
Sannyasi Thakur estava cativado pelo estado, né, de êxtase de Babaji Maharaj, então se sentou ao lado dele, observando as suas sattvika bhavas, os seus sintomas transcendentais de êxtase. De repente, Paramahansa Babaji disse-lhe: Ó Sakhi, silencie Kakati, que é a macaca de Srimati Radhika, de uma vez. Do contrário, ela irá acordar Radha e Govinda do seu profundo e divino sono prazeroso. Em seguida, Lalita Sakhi virá muito brava e irá me dar uma bronca. Veja, Ananda Mandjari está sinalizando para você fazer isso. Você era Mana Mandjari e você está designada para esse serviço. Esteja atenta, né, a isso. Ou seja, o Paramahansa Babaji Maharaj, né, estava vendo a forma espiritual do sannyasi que estava sentado ao lado dele, que é uma forma de Ramana Mandjari. Né, estava dizendo: veja, Ananda Mandjari está dizendo para você silenciar aquela macaca, senão ela vai acordar Radha e Krishna. Diga para ela não fazer barulho. Após dizer essas palavras, Paramahansa Babaji caiu inconsciente. Desse momento em diante, Sannyasi Maharaj, agora então sabendo da sua identidade espiritual eterna e seu serviço, passou a ocupar-se então dessa maneira. Assim, a noite terminou e o dia raiou, né? E as luzes então clarearam o céu do Oriente, né? O lado oriental do céu. Pássaros começaram a cantar melodiosamente nas diferentes direções e uma brisa muito gentil começou a soprar. A beleza extraordinária do bosque de Madhavi, de Pradyumna Kunja, iluminado pelos raios do sol nascente, estavam além de qualquer capacidade de descrição. Paramahansa Babaji estava então sentado na sua, no seu assento de tronco de banana, de bananeira, e gradualmente então ele foi recuperando a sua consciência externa. Ele então cantou o Srinama na sua japamala. Sannyasi Thakur então ofereceu-lhe reverências prostradas aos seus pés de lótus e sentou-se próximo dele, e com as mãos postas ele disse com grande humildade: Ó Prabhu, ó Mestre, esta alma destituída deseja submeter-lhe algumas questões, algumas perguntas. Bondosamente me responda e pacifique o meu coração angustiado, que você possa ficar satisfeito ao colocar Brajarasa em meu coração, que está queimando com o fogo do Brahma Jnana, ou seja, do conhecimento impessoal, do aspecto indivisível, desprovido de forma, qualidades e atividades, né, que é o Brahman. Babaji Maharaj respondeu: Você é um candidato ideal. Qualquer questão que você me perguntar, eu irei responder com o melhor da minha habilidade. E Sannyasi Thakur então disse: Prabhu, por um longo tempo eu venho ouvindo sobre a importância do Dharma. Em diferentes ocasiões eu perguntei eu fiz essa pergunta, o que é Dharma, a muitas pessoas. Né? E isso é uma causa de inquietação para mim, né? Porque as respostas das perguntas das pessoas, perdão, sempre vinham de maneira muito contraditória. Então, por favor, me diga qual é o verdadeiro a verdadeira definição do Dharma das divas, das entidades vivas. E por que existem diferentes professores explicando a natureza desse Dharma de maneira diferente? Se o Dharma é apenas um, por que então os mestres, né, que cultivam o conhecimento universal não falam sobre um Dharma único? Paramahansa Babaji então meditou nos pés de lótus de Bhagavan Shri Krishna Chaitanya e começou
a responder. Oh, mais afortunado! Eu devo então descrever para você os princípios do Dharma, até onde o meu conhecimento pode alcançar. Um objeto é chamado de Vastu, e sua natureza eterna é conhecida como Nitya Dharma, ou função eterna. A natureza surge de uma estrutura elementar de um objeto, chamado de Ghatana. Pelo desejo de Krishna, quando um objeto é formado, uma natureza particular inerente àquela estrutura surge como um fator eterno e concomitante. Essa natureza é o Nitya Dharma do objeto. A natureza de um objeto, né, qualquer, pode ser alterada ou distorcida quando acontece alguma mudança dentro dele, seja por força de uma circunstância ou devido ao contato com outros objetos. Com o passar do tempo, essa natureza distorcida torna-se fixa e aparenta ser permanente, né, como se fosse a natureza real desse objeto. Essa natureza distorcida não é a sua bhava, ou seja, a verdadeira natureza desse objeto. Ela é chamada de nisarga, ou seja, uma natureza que foi adquirida através de uma associação de longo tempo. Este nisarga ocupa um local que seria dessa natureza original, então passa a ser identificado como se fosse a sua bhava, ou a natureza original. Por exemplo, água é um objeto e a sua swabhava é liquidez. Quando a água solidifica devido a certas circunstâncias e se torna gelo, ela então adquire uma natureza sólida ou solidificada que passa a ser confundida com a sua natureza inerente. Na realidade, essa natureza adquirida não é eterna. No entanto, ela é ocasional ou temporária. Tá? E ela surge porque, por conta de algumas causas. E quando essa causa não está mais surtindo efeito, ela então tem essa natureza perdida automaticamente. No entanto, a sua swabhava é eterna. Né? Ela pode ser distorcida, mas ela ainda permanecerá inseparavelmente conectada com este objeto. E essa natureza original certamente se tornará evidente quando houver um momento e uma circunstância adequadas para tal. O swabhava de um objeto é o seu Nitya Dharma, ou a sua função eterna. Enquanto a natureza adquirida ou temporária é chamada de Naimittika Dharma, ou Dharma, ou a função temporária. Tá? Aqueles que têm um conhecimento verdadeiro sobre os objetos, Vastu Jnana, podem saber a diferença entre uma função temporária e uma função eterna. Enquanto aqueles que não têm o conhecimento adequado não sabem diferenciar entre uma natureza adquirida em uma natureza real e eterna. E eles, em consequência, se confundem quanto ao Dharma temporário e o Dharma eterno daquele objeto. Então, Sannyasa Thakura pergunta, o que pode ser chamado de Vastu e qual o significado de sua bhava? Então, Paramahansa Babaji disse, a palavra vasto deriva da raiz verbal sânscrita vas, que significa existir ou residir. A raiz verbal se torna um substantivo quando o sufixo tu é adicionado. Então, portanto, vasto significa aquilo que tem uma existência ou que é auto-evidente. Existem dois tipos de vasto,
Um é Vastava e o outro é Avastava. O termo que verdadeiramente une uma substância, né, é chamado de Vastava Vasto. Se refere àquilo que está baseado na transcendência, né, ou seja, são os objetos transcendentais. Objetos temporários, chamados de Avastava Vasto, são todos objetos sólidos que têm qualidades, né, etc. Né? Os objetos reais têm uma existência eterna. Os objetos irreais, né, apenas têm um reflexo de uma existência. Eles são às vezes reais e às vezes irreais. É dito no Srimad Bhagavatam 1.1.2, né? Vedyam vastavam atra vastu shivadam. Somente uma substância que é real, que está relacionada com a verdade suprema, né, pode trazer a auspiciosidade suprema e merece ser conhecido, ou seja, são os objetos relacionados a Deus. Né, eles são os vastava vastu, os objetos reais. Os objetos que têm uma natureza temporária, que não são eternos, são chamados de avastava vasto ou de irreais. São objetos relacionados com a energia material. Através dessa declaração, pode ser facilmente entendido que apenas uma substância real é aquela que está relacionada com a transcendência suprema. Sri Bhagavan é a entidade real, única, Vastava Vastu. E a entidade viva, a Diva, é uma parte distinta e individual, né, dessa entidade maior. Enquanto Maya é uma potência que produz o quê? A ilusão, né? E essa também é uma energia da entidade maior, que é Deus. Portanto, a palavra vasto se refere a três fundamentos principais: Bhagavan, Diva e Maya. Porque esses três são eternos. E o conhecimento da relação mútua que existe entre esses três princípios é chamado de conhecimento puro, ou Shuddha Jnana. Então, você conhecer a relação que há entre Bhagavan e Diva, Bhagavan e Maya e Diva e Maya, compreende então o conhecimento puro, Shuddha Jnana. Existem inúmeras aparentes representações desses três princípios, e eles são todos, né, chamados de Avastava Vasto, ou substâncias irreais. A classificação de um fenômeno dentro de diversas categorias, como objetos ou qualidades, né, que são considerados pela escola chamada Vaisheshika, né, são meramente uma deliberação da natureza do Avastava Vasto, ou de objetos temporários. A característica especial Vishesha Guna e qualquer outra substância é a sua natureza real. A Diva é uma entidade real. E a sua característica eterna, né, compreendem a sua natureza verdadeira. Então, Sannyasi Maharaj disse: Prabhu, eu quero compreender este tópico muito claramente. Então, Babaji Maharshoy respondeu: Srila Krishnadasa Kaviraja Goswami, que é o objeto da misericórdia de Srinitananda Prabhu, me mostrou o seu manuscrito que ele havia, né, criado. E Sriman Mahaprabhu o instruiu, né, nos instruiu, perdão, sobre este assunto neste livro chamado Sri Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila, 20.108, da seguinte maneira: Divera Swarupa Roy, Krishneira Nitya Dasa, Krishneira Tatasta Shakti, Beda Beda Prakasha. Ou seja,
A natureza constitucional da diva é ser uma serva eterna de Shri Krishna. Ele é uma potência, ela é, no caso, a diva, né, uma potência marginal de Krishna. E uma manifestação simultaneamente igual e diferente dele. Aí ele cita um outro verso. Krishna buli sei diva anadi bahirmukha atayeva maya tari deya samsara dukha. Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila 20.117. Que diz: a diva se esqueceu de Krishna, então se ocupou com a potência externa, maya, desde um tempo imemorial. Ou seja, um tempo que não pode ser medido quando começou. Consequentemente, a potência ilusória de Krishna, então, traz várias misérias na forma de existência material a esta diva. Tá? Então, vamos dar sequência na próxima aula à continuação da explicação sobre esse tópico. Então, todos tenham um excelente dia. Hare Krishna, Vancha Kalpa Terubyasya. Kripa Sindhu Bhyaeva Cha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha.